feeling, yeah. I get a feeling that I never, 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 never had before. No, no, I get a good feeling, yeah. Oh, sometimes I get a good feeling, yeah. I get a feeling that I never, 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 never had before. No, no, I get a good feeling. Yes, I can. Down by the lever, whatever his plan. Pull me, grab me, grabs in the bucket. Can't have me, I'll be the president one day. January 1st, oh, you like that guy. Olá, amigos da BNTV, canal 22. Nós estamos começando mais uma transmissão aqui diretamente do Tênis Clube de Ourinhos, no Ops Fashion. E hoje é um dos desfiles mais aguardados dessa versão aqui, o primeiro Ops Fashion, que é o desfile da Loja 7. Muitos looks, modelos exclusivos de São Paulo. Roupas maravilhosas vocês verão aqui na passarela, além de muita gente bonita. Tudo isso aqui na telinha da BNTV, que sempre leva o melhor de Ourinhos para você. E a partir de agora, como sempre, com muito carinho, você é o nosso convidado. Vamos lá! Bom, gente, agora eu quero conversar com os organizadores aqui do evento, Júnior Eloy, proprietário do Diário de Ourinhos, também da revista Ops, e a minha amiga Vanessa Prado, que é jornalista e também componente aqui do grupo. Bom, primeiramente conversar com você, Júnior, e antes de começar a nossa fala, eu quero parabenizar você, em nome de toda a família, por conseguir realizar um sonho, que é transformar o Diário de Ourinhos realmente no diário, né? Então, isso eu acho que foi uma conquista sua, você buscou, correu atrás, conseguiu. Então, meus parabéns. Essa semana foi a primeira vez, né, que o Diário está todo dia. Conta um pouquinho para nós dessa fase bacana que vocês estão vivendo. Olha, o Diário foi planejado inicialmente para ser diário. Mas como tudo na vida tem a hora certa, nós começamos semanário. Depois, o ano passado, em comemoração aos 10 anos do jornal, nós nos tornamos trissemanários. E este mês, mais especificamente essa semana, nós conseguimos concluir o nosso projeto. Então, o Diário agora, de terça a sábado, está na casa de todo mundo. O Diário agora é diário. É, e a gente dedica esse projeto, a continuação desse projeto, ao jornalista Benedito da Silva Eloy, que foi meu avô e fundador do Jornal Tativista, que por mais de 45 anos esteve presente aqui em nossa cidade. Bacana, né? Um evento... Foi uma fase, assim, um momento importante na história de vocês, da família, né? E agora eu queria que você falasse um pouquinho do Ops Fashion. Como que surgiu essa ideia e qual a proposta desse projeto? Olha, o Ops Fashion surgiu da necessidade das lojas e do comércio de Ourinhos mostrar o que ele teria de melhor na coleção outono-inverno. Então, junto com a revista Ops, que é o novo produto da editora do Jornal Diário, a gente resolveu fazer esse projeto, que é o Ops Fashion. São 3 dias onde 6 lojas mostram sua coleção outono-inverno. E a gente dinamiza um pouco mais o comércio de Ourinhos. Bom, agora conversar com a Vanessa. Eu queria que a Vanessa contasse um pouquinho para nós de tudo que rolou aqui. Eu sei que muita gente bonita passou por aqui, muita roupa linda nas passarelas. Aliás, as roupas estão maravilhosas, né? Roupas, sapatos, acessórios. Mas nós temos uma área aqui fora, uma área VIP, né? Onde os clientes também, as empresas estão expondo os seus produtos e serviços. E aqui atrás nós temos a blogueira, que é a Bianca Qualhato, minha amiga Biba, que está ao vivo todos os dias aí postando as fotos, conversando com o mundo todo aí pela internet e dando dicas e mostrando tudo que rola nas passarelas aqui. Mas queria que você contasse então um pouquinho da estrutura do Ops Fashion para nós. Sim, Abner. Lá fora a gente tem o lounge da Patrícia, da Estação Baguete. Lá fora a gente tem o stand da Grandini, que está lindíssimo, as joias assim, são lindas. A gente também tem a Ótica Vieira, que tá, eu trouxe uma linha super ampla de óculos de sol, enfim, uma variedade enorme.
quero parabenizar você também, o Júnior, mais uma vez. Mas olha, gente, Ourinhos realmente merece tudo isso e mais eventos como esse, porque a nossa cidade quase não tem eventos, né? E a credibilidade que você já tem, aí sua família tem, né? Você carrega um peso aí que não é fácil também, né? Uma história desde o seu avô aí, que 50 anos atrás fotografava a cidade, e agora você aqui já é a terceira, quarta geração, não sei, fazendo aí, registrando os momentos e a história de Ourinhos. Mas eu queria agora que você aproveitasse para agradecer então todos os apoiadores, patrocinadores, pessoas que passaram por aqui, porque afinal, o primeiro Ops Fashion, sucesso total, queria que você aproveitasse para agradecer a todos. Olha, eu acho assim, ninguém faz nada sozinho. Tudo é um trabalho em equipe e uma equipe que conta com grandes parceiros. Então a gente gostaria de agradecer a todo mundo que sempre está conosco, tanto no Jornal Diário, quanto na revista Ops e agora nos eventos como Ops Fashion. Obrigado a todos. E aí, Júnior Eloy. Ops Fashion está na BNTV, que sempre vai levar o melhor de Ourinhos para você. Olha só a Bianca. Deixa eu pegar essa cadeira. Gente, aqui é tudo fashion. Ela está muito fashion, está muito linda no seu blog. Tudo bom, Biba? Tudo bom, Abner. Olha, segundo dia do Ops Fashion, hoje o desfile das 7. O que nós esperamos para hoje? Muitas novidades e dicas? Muita novidade, muito brilho, muito metal. Bom, não posso falar muita coisa, né? Sou suspeita para falar das 7, para mim... tudo de bom. É uma graça, né? Tão novinha e ela tem um carisma, assim, sabe falar muito bem de moda. Tão nova e já entende tanto de moda, né? Que legal, gente. Olha, parabéns pra você mais uma vez aqui com você, mostrando o seu lounge, né? É lounge que chama? Olha que chique. Não, olha só a cadeira dela. É tudo fashion. Chique decorações. Tudo, a gente pegou, vamos mandar um abraço pra eles. Muito obrigada, porque eles que colaboraram com tudo aqui. Então tem que... Essas cadeiras aqui, em acrílico, é chique demais, né? Não é? Super, super. Então tá bom, querida, bom trabalho pra você. E daqui a pouquinho vocês vão acompanhar a Ops Fashion aqui, desfile da 7, com exclusividade pra você na BNTV, que sempre leva o melhor de Ourinhos, você sabe? Pra quem? Pra você. Cause if you wanna got it, know what you need, well, then I'm your man. Gente, daqui é o Tomás, meu amigo. A esposa dele vai desfilar hoje. E aí, qual é a expectativa pra noite hoje? Então, eu tô bem ansioso. Acho que ela tá mais ansiosa que eu, tá mais nervosa, mas vai ser um sucesso. E tô aqui pra gravar os momentos, que é bem legal, né? Movimenta a cidade também, o evento é bem bacana. Então, nós temos duas modelos internacionais aqui ao lado também, né? Já desfilaram ontem, arrasaram na passarela e agora estão aqui prestigiando o desfile da 7. Daqui a pouquinho, então, nas passarelas aqui do Ops Fashion, os modelos e as modelos da 7. Acompanhe com a gente.